Fala galera, pra quem não me conhece, eu sou o DS e sejam todos muito bem-vindos ao meu universo. E assim, cara, a gente gosta, né, quando o jogo funciona muito bem, quando dá tudo certo. É um pouco chato quando dá aquelas travadinhas, né, cara, aqueles bugs. É, cara, mas tem bug que é tão insano que chega a ser divertido, cara, chega a ser engraçado. E a gente chega a dar até boas risadas, dependendo dos bugs. E é justamente sobre isso que a gente vai falar nesse vídeo, né, mas antes já vai deixando aquele like, é o like que ajuda o canal. E se você quiser realmente ajudar o canal, cara, então compartilha esse vídeo pros amigos e me apoie na loja com a tag Universo DS tudo junto. E quando você faz isso, cara, você também está participando da campanha Biango de Qualidade. É basicamente, né, uma campanha promocional que você adquire ali uma pequena casinha lá no meu pequeno universo, localizado na zona sul do quadrante Gama. E algumas pessoas têm falado, né, que lá tem muitos bichos estranhos, né, mas todos eles são muito amigáveis. A não ser um, cara. Lá tem um monstro lá que você tem que ficar longe dele, né, cara. É o monstro do flop. Esse monstro tem assombrado alguns youtubers, inclusive, e tem feito vários canais grandes flopar. A gente não quer que esse monstro assombre esse canal, né, cara. Justamente por isso você precisa me ajudar compartilhando, me apoiando na loja com a minha tag e ativando o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo. Todo dia tem vídeo novo, quase todo dia uma teoria nova. E aqui, cara, tem dia que eu tô postando até 2 vídeos por dia, né, cara? É um desafio pra mim, porque eu faço tudo sozinho, mas eu tenho conseguido. E vamos lá, cara, show monstro do flop. E assim, cara, a princípio esse vídeo aqui seria uma versão de um vídeo que o Top 5 Gaming trouxe. Ele falou ali sobre 10 pessoas que quebraram o Fortnite. E realmente, cara, algumas das coisas que eu vou mostrar aqui, né, foram coisas que ele trouxe lá no vídeo dele. Mas eu resolvi fazer uma coisa nova. E eu resolvi ressuscitar um antigo quadro do canal, né, cara, o Bugs Insanos. Da época que eu nem fazia vídeo somente de Fortnite. Então nesse vídeo vai ter alguns bugs que você não viu em lugar nenhum, cara, que foram bugs que aconteceram comigo. E os outros, né, são do vídeo do canal Gringo. Eu vou deixar o link com o crédito das imagens na descrição. E assim, se você gostarem desse quadro, né, cara, se vocês gostarem do Bugs Insanos, eu trago mais, né, mas pra isso eu preciso que você deixe aquele like. Se você não der o like, eu vou entender que você não gostou, então não faço mais vídeos como esse. Uma das coisas que provavelmente muitos estão se perguntando é por que que o movimento na areia foi desabilitado, né, cara? Já é a segunda vez e ele já tá desabilitado há um bom tempo, né, cara? Parece que a Epic tá com muita dificuldade com esse movimento. A questão é que ao se movimentar por baixo da areia e atirar com um arpão em direção ao céu, basicamente você ficava invisível na partida. E, gente, programação realmente às vezes foge muito da lógica, né? O que que tem a ver uma coisa com a outra? Mas aparentemente os jogadores estavam ali completamente invisíveis. Então tá aí, né, cara, a explicação de por que até hoje o movimento na areia está desabilitado, né? É porque está com muita dificuldade pra manter ele funcionando. Cara, eu nunca dei a sorte de descobrir um desses bugs, cara. E deixa aqui nos comentários, cara, se algum de vocês conseguiu fazer esse bug da areia. Agora, um bug que é mais comum, né, que provavelmente muita gente já vivenciou, é talvez ali um bug na textura ou na modelagem, igual esse, por exemplo, ali, né, cara, que aconteceu comigo ali no Salve o Mundo. Ou bugs como esse, né, que aconteceu com o próprio canal Top 5 Game, onde a animação do personagem ali ficou bugada, cara, e ele ficou flutuando ali, né. Isso já aconteceu comigo diversas vezes. What is going on? Oh my god! Alright, let's go meet up at the IHOP. Agora essa aqui da Sky é fantástico, cara. Aparentemente o jogo só resolveu animar a cabeça, né? Todo o resto do corpo ficou ali congelado. Olha que loucura! Ela fazendo a dancinha, cara, fica melhor ainda. E eu já vi esse tipo de bug diversas vezes, cara, mas esses aqui também não superam um que aconteceu comigo. E esse em questão aconteceu comigo quando eu estava jogando em tela dividida. E quem joga de tela dividida sabe como que o jogo dá pau jogando em tela dividida. Mas esse aqui eu duvido que muitos de vocês já tenham vivido. Olha só a movimentação desse Fênix, cara. Vê se você consegue entender a lógica. E aqui, aparentemente, né, eu estou em pé, mas o jogo entende que eu estou de lado, né? Então ele fica aqui andando de lado. E realmente foi muito difícil controlar o personagem vendo dessa perspectiva. O cérebro da gente entende que ele tá ali de lado. Então, realmente era muito complicado de controlar, cara. Eu que vivenciei isso, posso falar. E foi muito bizarro e estranho de ver também. E pra quem não tá reconhecendo, né, cara, isso aí foi lá na temporada 2 ali, na Ilha Tubarão. Saudade da minha Ilha Tubarão. Agora, um bug não tão comum é o de clonar itens. Basicamente, né, cara, esse bug acontecia ali em veículos, né? Já teve um bug parecido com os barcos, mas a bola da vez aqui é o helicóptero. E esse youtuber parece que já ficou bem experiente com esse tipo de bug, né, cara? Ele já tem mais de um vídeo assim. E isso é ideal pra aquele squad que tem aquele desentendimento, né, cara? Todo mundo querendo ali o item mítico. Bacana, cara. Ó, tem vira-vira mítico aí pra todo mundo, cara. Pra todo mundo da partida, inclusive. E pra aquela galera que gosta de fazer desafio sobrevivendo à tempestade, né, nós temos peixes infinitos também. É, o problema é que ao fazer esses desafios você pode ser confundido com um hacker, cara, e pode até ser denunciado por causa disso. Mas aqui nós temos uma jogada genial, autêntica, cara. Observe a mira desse sniper. They will not. Hey guys, look over here.
Oh, there's a hacker. É, cara, eu imagino que muitos de vocês, né, já morreram desse jeito, né, cara? Tomou aquela snipada certeira. Mas será mesmo, cara? Dá só uma olhada no comportamento desse atirador. Sim, cara, aqui se trata de um hacker. O cara não importa pra onde ele atira. Os tiros dele são teleguiados, cara. Vai direto ali pro alvo. Ele não precisa nem estar olhando pra ele que ele mata o sujeito. E sinceramente, cara, até que hackers no Fortnite são até mais raros. Eu lembro quando eu jogava GTA V no PS3, cara, o servidor era uma loucura. Tinha hora que você entrava na sessão, cara, e era bizarrice do começo ao fim, né? Desde cair dinheiro na sua cabeça você ficar milionário, até você ficar explodindo o tempo inteiro, sem justificativa. Imagina se começava a cair V-Buck na nossa cabeça dentro do Fortnite, cara. Você gostaria, sim ou não? Eu acho que todo mundo amaria. E uma outra loucura que aconteceu comigo, cara, digna de um filme de Hollywood, de Bruce Willis, foi essa manobra explosiva com o táxi, cara. Observe! Bateu um peixoto aqui. É, cara, nota que até a galera que tava jogando ali comigo, né, ficou um pouco perplexo, velho, ver um táxi voando ali no meio da partida. Uma partida que eu comecei meio mal, né, cara, nem arma eu tinha ainda, eu já tava quase morrendo. E a minha única alternativa era fugir de táxi. Mas que fuga, hein, cara, que fuga cinematográfica eu arrumei ali com aquele táxi, né, o pneu estourou e o táxi saiu voando, né, bem realista. Inclusive a mecânica dos carros no jogo tá muito condizente com a realidade, né? É desse jeito mesmo que acontece. E eu já falei e repito, né, por isso que a galera tá preferindo o Uber. E agora dando um pulinho ali no Salvo Mundo, né, cara, quem joga Salvo Mundo sabe que lá também buga demais. E aqui nós não estamos no Fortnite Majors, né, mas aparentemente essa placa aqui está possuída, né. Quem sabe pelo espírito de vingança do Condor. Tô falando que esse demônio já tava aqui no jogo há muito tempo. Vocês não acreditam? Deixa o Salvo Mundo, ó lá. Mas o bug mesmo que eu quero falar de Salvo Mundo, cara, é um bug muito bizarro, muito louco. Dá só uma olhada nesse personagem. E aparentemente o cara tá usando aqui duas skins ao mesmo tempo, cara. Ideal pra você que não se decide qual que é a sua skin favorita. Dessa forma você consegue jogar com as duas. E uma fica ali, cara, um pouco mais abaixo ali, mas imitando tudo que a outra faz. Olha só que bizarro. Dançando fica mais divertido ainda, cara. Eu não sei se vocês já viram esse tipo de coisa no Battle Royale, né, cara? Eu nunca vi. Mas se vocês já viram algo do tipo, deixem aqui nos comentários. Agora um bug muito interessante, cara, na verdade é um glitch. Eu não sei se ele ainda está funcionando, né, cara? Se você tem esses itens, vale a pena você testar. Nós temos aquela picareta de pompom, né? Ou mesmo as picaretas ali do Hulk e da Hulk Buster. E são picaretas que você usa o punho como picareta. E o que algumas pessoas descobriram é que se você usar, né, aquelas bolinhas, aqueles emotes que você manda objetos, enquanto estiver usando a picareta simplesmente fica invisível, cara. Olha só que loucura. E seria muito da hora pra usar, por exemplo, com personagens fortes, como a própria She-Hulk, por exemplo. Você destruir estruturas ali usando apenas os seus punhos. Na época, bem, podia lançar alguma coisa assim, né, cara? Inclusive até uma luvinha mesmo. Ou pelo menos uma luva de boxe. Seria muito da hora, né? Não sei porque não lançaram até hoje. Mas a gente não demora muito pra lançar algo desse tipo, não, hein? Pelo menos uma luva de boxe, né? Eu acho que a picareta tem que ter volume. Mas se desse pra você quebrar a parede com um punho, cara, você usaria sim ou não, né? Deixa aqui nos comentários. Cara, hoje eu tô pedindo comentário pra cacete, né? Eu quero que você comenta muito nesse vídeo. E agora, cara, o item mais esperado desse vídeo. Esse aqui merece muito a sua atenção. Aconteceu comigo também. Eu não sei se vocês se lembram de como que era a experiência de jogar na temporada 2, cara. Era tudo muito novo, né? A gente descobrindo ali os chefões, os cofres eram uma novidade. E numa partida comum, né, cara, eu estava ali com uma das minhas skins favoritas, o Fênix. Inclusive dá pra perceber, né? Tá aqui no meu cenário. E eu resolvi cair ali na Ilha Tubarão, né? Justamente pra matar a Sky e pegar os itens do cofre. Realmente os itens do cofre, cara. E a arma mítica da Sky te dava muita vantagem no jogo. Ela portava ali a Scar mítica e a Gleper, né? Eu gostava mais da Scar mítica do que da Gleper, né? Muita gente gostava muito da Gleper. E logo de cara eu avistei a Sky e eu comecei um confronto ali com ela e também com os capangas. E nessa fase do jogo, né? A Ilha Tubarão já era um presídio. O problema é que após eliminar os capangas, né, cara? Daquela limpada pra ficar só eu e a Sky, eu não encontrei a Sky em lugar nenhum. Falei, caramba, cara, cadê essa Sky? E o problema é que eu já tinha visto ela antes. E eu rodei, cara, desci, fui andar por andar. Por fim, a tempestade chegou, mas eu falei, cara, eu tenho que achar essa Sky. Mas, por fim, cara, eu rodei todos os lugares e eu acabei morrendo e eu fiquei encucado com isso. E um dos motivos que me deixou encucado, velho, é porque várias partidas já aconteceu isso, né? De eu não achar o chefão. E dessa vez eu falei, não, cara, eu vou descobrir pra onde foi esse chefão. E eu fiquei tão encucado que eu fui lá no modo replay pra ver o que tinha acontecido com a Sky.
E nós vamos conferir, cara, isso aqui ninguém nunca viu, eu não mostrei pra ninguém. Na época eu gravei, né, mas eu não fazia vídeo sobre isso. Mas eu guardei pra alguma ocasião, cara, eu sabia que um dia eu teria a oportunidade de mostrar isso pras pessoas. Nós vamos conferir isso juntos, agora. E tá aqui, né, cara, o modo replay, eu estou ali atirando um capanga e a Sky tá ali, ó. Debaixo de mim, né. A Sky está ali. E eu vou perder ela de vista em alguns instantes, né. Cheguei até a trocar tiro com ela ali e tal. Ela já me avistou também, tudo certo. Mas também tinha os capangas, né? Eu precisava eliminar os capangas. E ali está ela, cara, dando picaretadas no ar. Ela parece meio confusa, cara, mas confuso mesmo ficou eu depois do sumiço da Sky, né? E lá vai ela. Sem lógica nenhuma, ela foi lá pra fora, né? Mas vai achando que é só isso, cara. Até aí, tudo bem. Olha só a bizarrice. Pausa. Aqui começou a bizarrice, né? De cara, ela foi lá pra fora, não tinha a mínima justificativa pra ela ir pra lá. Eu estava lá dentro. Mas aí ela decidiu quebrar o piso de uma das extremidades da cadeia. E ela simplesmente ficou ali no ar, né, cara? Mas as bizarrices nem chegou perto de parar por aí. Confere. What? Sim, cara, a Sky do nada entrou no meio da pedra. Vocês acham que acabou por aí? Vai vendo. E ó, a Sky aí de novo, ó, cara. E agora ela vai continuar a sua caminhada, né, afinal. E essa é a questão, né, cara, pra onde ela está indo, né. E lá vai ela aqui, passando meio através das pedras. Ah, mas beleza, né, cara, se eu tivesse vindo aqui fora, eu poderia achar a Sky, né. Vai vindo. Cara, eu tenho certeza que quem programou ela não previu que isso pudesse acontecer, não, cara. Vai vindo, cara, vai vindo. E aqui ela tá chegando num lugar que... Ela não deveria descer por aqui, né? Os NPCs não fazem isso, mas... Ela desceu num ambiente que não era pra ela estar aqui, cara. Ela tá andando como se fosse normal, mas não é. E vocês acham que acabou? E aqui nós temos a Sky, cara, afundando no mar. Olha só isso. Ela simplesmente afundou na água. E agora sim, né, cara, finalizou, né? Chegamos ao fim aqui da jornada da Sky, certo? Errado, cara. Vai vindo. Quando você pensa que não, do nada, ela sobe, cara, magicamente. E ela continua a sua caminhada por cima da água, acredite ou não. E ela tá indo ali, cara, em direção ao litoral límpido, andando pelas águas. E aí, de repente, né, ela parece que decidiu voltar, mas aí a tempestade chegou. E agora ela já não dura muito tempo, né? Os chefões morriam praticamente instantaneamente. E tá aí. E é exatamente por isso que a gente não encontrava os chefões na partida, né? Provavelmente vocês já viveram coisas semelhantes, né? De estar ali no lugar e não achar o chefão de jeito nenhum. E com um comportamento desses aqui, eu duvido que alguém encontre mesmo. E galera, esse foi mais um Bugs Insanos. Eu espero muito que você tenha gostado desse quadro, né? Eu só vou saber se você gostou se você deixar aquele like. E se você realmente tiver gostado e esse vídeo der muita visualização, muito like, eu vou continuar trazendo esse quadro aqui também no canal. Eu agradeço de coração por ter assistido até aqui, cara. Por estar me acompanhando, por estar sempre me apoiando. E não se esquece, inclusive, né, de me apoiar na loja ou renovar o meu código, caso você já me apoie. E no mais, é isso, galera. Só força e tamo junto sempre. Valeu!